outono, tarde urbana, brilho único. Um frio na espinha me fez ver que o firmamento dava sempre anunciou que algo novo ia acontecer. Na calçada, seu cabelo esvoaçante, duas almas que nunca se deram adeus. Magia que é difícil de se entender. Os seus olhos iluminaram os meus. Você passou por mim, levou meu coração. Oh, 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 oh. Assim te conheci. Você passou por mim, seus olhos, sua atenção, tornou-se meu ar, minha vida, minha paixão. Oh, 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 oh. Meu amor eterno, sentimento eterno, como nunca existiu. Teu olhar no meu, nosso começo que surgiu. Na calçada, seu cabelo esvoaçante, duas almas que nunca se deram adeus. Magia que é difícil de se entender. Os seus olhos iluminaram os meus. Você passou por mim, levou meu coração. Oh, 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 assim te conheci. Você passou por mim, seus olhos, atenção, tornou-se meu ar, minha vida, minha paixão. Oh, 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 meu amor. Sentimento terno, como nunca existiu. Teu olhar no meu, um fogo acendeu. Nosso começo que surgiu. Nosso começo que surgiu. Nosso começo que surgiu. Começo que surgiu. Uou, uou, uou. Boa tarde, Petrópolis, boa tarde, região serrana, boa tarde para você também, ligadinho aí na nossa TVI 19, para todo mundo, para todo o Brasil e para todo mundo. Gente, eu cantei Amor Eterno, uma música que tem tocado aí, como vocês sabem, no interior de São Paulo, em várias rádios, no interior também de Espírito Santo, Goiás. E agora também está em Manaus. Um abraço para o pessoal de Manaus. Já recebemos o convite, aceitamos. Vamos estar aí no começo do ano com vocês em Manaus para fazer aí com o pessoal, com os radialistas aí. Vamos conversar aí com vocês. Um abraço para todos vocês. E voltamos com o Mário José Entre Estrelas, agora com Reggae Mais Samba. Um cara aqui, vocês vão lembrar de um deles, mas tudo bem, isso é um papo que a gente vai falar depois. Nós estamos aqui com o Dinho. Maravilha. Com o Juninho Bolinha. Eu. Eu. Ó, tá legal o microfone aí? Tá legal aqui. Juninho. Opa. E o Denis. Parceiro Denis. O Denis também faz parte hoje do acompanhamento, né? Mas a banda é vocês três, é isso? É. Essa formação, Dinho no vocal, Juninho. E Júnior Bolinha na percussão. Bom, o nome já diz, né? Reggae mais samba, né? Então, como eu não preciso nem dizer, vamos à música? Vamos lá? Vamos fazer? É isso, música Clima Perfeito, nossa música de trabalho. Clima Perfeito. Vamos lá.
já tô ficando louco de vontade de te agarrar. É impossível cada dia controlar o meu querer. Fico contando as horas e os minutos pra te encontrar. Viajo imaginando mil loucuras pra satisfazer. Passeando embaixo dos lençóis, me perco no seu corpo ao te encontrar. É tão gostoso quando estamos a sós, um desejo louco vem me dominar. É tão gostoso quando escuto a sua voz, sussurrando enlouquecida de prazer. Sobre a luz do luar, um clima tão perfeito eu e você. Tô deitado na rede pra te amar. Desliga essa TV e aumenta o som. A gente não tem hora nem lugar pra realizar um sonho bom. É tão gostoso poder te tocar, sentir suas curvas ao amanhecer. Deixa a vizinhança reclamar, solta a fera dentro de você. Tô deitado na rede pra te amar. Desliga essa TV e aumenta o som. A gente não tem hora nem lugar pra realizar um sonho bom. É tão gostoso poder te tocar, sentir a chuva ao amanhecer. Deixa a vizinhança reclamar, solta a fera dentro de você. Agora que eu vou cumprimentar vocês aí, Dinho, Juninho e Júnior Bolinha. Dinho Bolinha, e você tá longe, você fica para depois. Gente, olha só, o programa é ao vivo e o violão aqui deu uma distorçãozinha lá, mas lá tá legal, tá certo? Tá beleza? Não, tem que falar com a produção aqui ao vivo, tem que ser assim mesmo. Gente, olha só, vocês estão juntos há 2 anos já, é isso? Isso, a formação do Reggae Mais Samba tem 2 anos, né, na estrada. Nós que tínhamos uma história, né, dentro da música, um tempo atrás, e resolvemos fazer esse grupo, montar esse grupo, né, fazer essas duas junções do reggae, um ritmo que a gente curte bastante, e o samba, que em cada esquina, né, em cada lugar do Rio e do Brasil, o samba, ele transcende. Então, conseguimos fazer essa junção do reggae mais samba. Você que assiste Mário José em Tristeiras deve estar pensando assim, pô, mas eu acho que eu já vi esse cara aqui em algum lugar. Claro que falta um turbante que hoje foi vetado pelas mulheradas aí. Eu não vou nem falar muito não, né, Juninho? Deixa pra lá, depois não, a gente fala do turbante. Sei, cara, mas vem cá, mas e você já tinha essa banda junto com a outra que você também tinha. Eu fui durante um tempo vocalista do grupo Afro Reggae. E aí nós já tínhamos esse trabalho paralelo, né, de fazer uma coisa... E tiveram aqui, o grupo Afro Reggae, teve aqui. Tivemos aqui, acho que no ano passado, né, fazendo... Isso.
E aí nós tivemos essa ideia de fazer essa junção, de pegar um reggae mais samba e levar realmente o que a gente gosta, de verdade, que é a música, né? Que é o entretenimento. Ah, muito bom essa mistura. É aquela coisa eclética, né, rapaz, que vocês fazem? É isso aí. É o que todo mundo curte, um pouquinho de reggae, um pouquinho de samba. Um pouquinho de reggae, um pouquinho de samba. E vem cá, como é que está a agenda de vocês aí? O que, que vocês estão fazendo aí? Vamos lá. Então, sexta-feira passada agora, acabamos de lançar essa música que vocês ouviram agora, a música chamada Clima Perfeito. Clima Perfeito. E também um videoclipe. Mas nós temos um pedacinho do vídeo aí, produção? Se tiver um pedacinho agora... aí, a gente queria mostrar aqui, a gente vai comentando. E foi agora na semana passada que foi lançado? Semana passada lançamos o videoclipe, né? Na verdade, é um videoclipe bem interativo, bem interessante, porque ele tem dois finais, né? Então a galera pode entrar no nosso canal, se inscrever lá no canal do grupo Reggae Mais Samba, e o final que você quiser escolher pro videoclipe, é só você fazer a sua escolha lá. Tá bom. Pode sair? Vamos lá? Tô deitado na rede pra te amar. Desliga essa TV, aumenta o som. A gente não tem hora e nem lugar pra realizar o sonho bom. É tão gostoso poder te tocar. Sentir suas curvas ao conhecer. Muito interessante da gravação do videoclipe ter a participação da nossa amiga Petra, ela é filha do Maurício Matar. Olha, ah, é? Cantora também. Ela tem É bom, né, pra botar um pouquinho de gente bonita, né? Porque os caras feios pra burro aí, pô. Tá bonito, tá bonito. E você falou sobre dois finais, né? Como é que é esse lance de dois finais aí? É interativo, né, cara? Porque a música foi feita todo... O clipe foi todo feito, uma encenação do clipe, né? Teve uma produção da Cambalachê, que é um amigo meu lá de Belo Horizonte, chamado Werley Santos, que veio da produção do videoclipe. E a gente teve a ideia de fazer um final, que dois finais, um que eu vou fico com a menina... E o final eu não fico com a menina, então, mas eu não posso entrar muito em detalhe, porque a galera que quiser descobrir realmente o final. Tem que ir lá conferir. Tem que, né? Tem que ir lá no canal conferir. Mas você prefere o final que fica com a menina, né? Ou não? Tá confusão, tá confusão, hein? A galera escolher. É mesmo? Os dois finais estão bem legais, assim, a galera vai curtir bastante. Bom, tá certo. Então vai dependendo do povo, o final é interativo. Cada um escolhe o seu final. Isso aí. Você tá pode certo. Entrar lá e escolher o seu também para tirar sua dúvida. Bom, eu sou casado, vou deixar você ficar com a menina. Se eu for solteiro, eu vou deixar. Tá certo. Tem um show no dia 18. Isso, agora dia 18, né? Falar um pouco da nossa agenda. Dia 18 agora, na quadra da Unido de Lucas. Samba das evento das passistas. Isso. É isso aí? Isso a partir aí. Das 13 horas, né? Um evento bem bacana, beneficente. Uma ação muito bem elaborada, muito boa. O Reggae Mais Samba vai estar lá. A partir das 13 horas. Estaremos lá. E agradecer a Nanda, né, que fez esse convite. A Nanda, né? As passistas lá, né? Não, meu compadre Denis. Tamo junto, vamos fazer esse som lá e com certeza vai ser muito legal. E o repertório? Vai ser. Vocês normalmente fazem quanto tempo de show? Olha, nosso show, ele depende muito, né? A gente tem show de 40 minutos, uma hora, de duas horas, enfim. Mas lá na quarta-feira, eu creio que vai ser uma hora de show. Né? Nosso repertório, ele é bem eclético, né? Ele tende ao Mig Neto, à Legião Urbana, enfim. Então, essa mistura do reggae mais samba, né? A gente mistura durante os shows, a gente faz essa transição, é bem legal. E o formato é do tipo mesmo, assim, de samba de... pagode de mesa ou é assim, essa, não, ou é não, instrumentos? Batera, baixo, cavaco. Então. Percussão geral. Por exemplo, isso é importante falar, porque as pessoas já saberem. Não é só essa coisa de. Porque o nome também, às vezes, as pessoas ficam muito presas. Reggae samba. A gente, como o Jim falou, a gente leva um pouco de tudo. A gente consegue fazer Legião Urbana, Tim Maia, e também a gente toca o Mig Neto. Aí, tá vendo? Show. E vai do samba ao reggae mesmo, de verdade. Vai realmente do samba ao reggae, né? Não, e a música de vocês já mistura um reggae com samba. Isso. A própria música... Essa música é autoral de vocês? Essa música... De amigos nossos. São de três, na verdade, quatro amigos nossos, chamado Renan Silva, que é cavaquinista do grupo Bom Astral. Olha, rapaziada do Bom Astral, Tom Nascimento, William Cristal e Lobinho Paz. Verdade. Olha, show de bola. Vamos fazer mais uma aí? Vamos lá? Vamos embora. Vamos fazer a música do Nath. Uma versãozinha? Uma versão nossa. Então vamos embora. Essa música que a gente faz no nosso show, Quero Ser Feliz, música do Nath Roots. Essa
independente do que aconteça. Eu não quero que você esqueça que gosto muito de você. Ah, chego e sinto o gosto do seu beijo. Que desejo, vontade de ficar. Seu olhar, te como água do mar, vem me dar um sentido pra viver, encantar a noite. Quero ser feliz também, navegar nas águas do seu mar. Deseja para tudo que vem flores brancas, paz e irmãs. Quero ser feliz também, navegar nas águas do seu mar. Deseja para tudo que vem flores brancas, paz e irmãs. É no balanço do reggae mais samba, para o José entre estrelas. Tamo junto! Reggae mais samba. Aí, e os aplausos? Show, show mesmo. Então quer dizer que vocês vão... Alô, vocês vão de Legião até o reggae puro e simples, sim, praticamente? De Legião, show de bola, bola, show de bola. Maia. Enfim, nosso repertório ele é bem eclético, bem eclético. Bem eclético. Roupa Nova, tudo. Zé. A Roupa Nova, vocês lembram? Roupa nós Nova? Nós fazemos que? Também. Caramba, mas é eclético mesmo, hein? Gente, ó, vocês viram a qualidade da, dessa banda aqui. E isso é só uma amostra para vocês. Nós estamos aqui no estúdio de televisão. A gente não pode fazer aquilo que eles podem fazer num palco com instrumentos elétricos, com baixo, é, violão elétrico, isso, e tudo mais. Cavaco. Né? Cavaco guitarra. Elétrico, guitarra, guitarra. É, né? Até porque tem, aquele reggaezinho tem que ter uma guitarrinha, né? Então tá certo. De novo, como é que vai ser o próximo show agora, dia 18? Dia 18, na quadra da Unido de Lucas, a partir das 13 horas, evento das passistas, é isso aí? É isso aí. Lembrando nossas redes sociais, Instagram, grupo, Reggae Mais Samba, Facebook também, Reggae Mais Samba. Tá lá, aquele like lá. E nosso canal no YouTube também, sim, tá nosso videoclipe. Tá a nossa música lá disponível, vai lá, dá aquela conferida lá. Bolinha, nosso telefone de contato tá aí contigo? Ah, tá aqui, pô, a colinha de leve. Tá tudo ensaiado. É. Não, Bolinha, a gente ensaiou, viu? Tá, é verdade, ó. Vai lá. Olha, ó, aqui, ó. Deixei aqui no instrumento. Certo. Olha, entrei em contato aí com a Impacta Show 21, que é o Rio, 35968120. E para falar com a Débora, que é a nossa Masterchef, 21 9988 37445. Valeu? Importante, né, de relatar, porque o artista ele não é ninguém sozinho, né? Queria agradecer mais uma vez pelo carinho de ter, né, colocado o Reggae Mais Samba aqui para mostrar esse trabalho. Queria agradecer aqui de coração o pessoal da Impacta Show, que acreditou no nosso trabalho, que está aí fortalecendo a gente aqui. A Camilinha está ali, ó, ela não vai aparecer, mas está aqui. Mandar um beijo também para a Débora, o Vinícius falou ali, o pessoal que vem fortalecendo o trabalho do Reggae Mais Samba, que vem fortalecendo uma galera no cenário. E a Márcia Miranda, que é ela que... E o Rogério também, Dinho. Opa, e o Rogério também. Rogério. Não podemos esquecer, senão exatamente. A gente ganha para o chão de orelha. Então, tá, vamos fazer certo, o dever de casa. Certo. É interessante sempre lembrar das pessoas que estão, sempre ajudam os artistas. Tá certo, isso é importante, porque inclusive num país como esse que é tão difícil, né, exatamente, você trabalhar exatamente. Com música, então, aliás, é difícil trabalhar com qualquer coisa com nesse país, mas com música é pior. Pior não, é exatamente. Mais difícil um pouquinho. Gente, olha só, bom, nosso tempo é sempre um pouquinho curto, eu queria que vocês falassem, o clipe, vocês entram, é só no YouTube que você acessa esse clipe? Tá lá no nosso canal. Canal. Como é que é o nome do canal mesmo? Pessoal, entra no YouTube e... Só lá no YouTube, botar grupo Reggae Mais Samba, música Clima Perfeito. Clima Perfeito. Isso, vocês tocaram aqui. Essa aí. Foi a primeira, isso, música que a gente tocou. Foi a primeira música, né? Primeira música. E, bom,
Vocês, eu já sei que conhecem. Vocês conhecem Petrópolis, assim, são chegados aqui? Cara, eu já vim aqui dar uma passeada. Eu já vim aqui várias vezes também aqui. Passear, né? Para comprar. Para comprar. E eu espero que vocês marquem logo um show aqui em cima também. Claro, vamos embora. Vai encher, hein, rapaz. Pessoal aí, ó. Pessoal da Serra aí, pessoal aqui se amarra nisso. Se quiser contratar o Reggae Mais Samba, o telefone já está aí, é só dar aquela ligada. Dá de novo o telefone, então, para quem quiser contratar. Comigo mesmo aqui. Vamos embora, ó. Impacta Show, 21-35-96-81-20, o outro número aí, anota aí o outro número, 998-83-74-45. Inclusive, hoje, vindo para cá, nós no rádio escutamos nossas músicas, nossas músicas estão tocando nas rádios do Rio, estreou hoje, música Clima Perfeito nas rádios do Rio. Olha, pedir, é importante, tá, é importante. Maiores, só ligar e pedir, graças a Deus. Que legal, muito bom, muito bom. Sucesso, né? Sucesso! Como é que é? Fala aí, fala aí. Sucesso! Clima perfeito. Bom, gente, estamos chegando ao final aqui do programa. Mais um Mário José Entre Estrelas. E hoje foi assim, forte, né? Vocês viram, né? É uma banda antes, uma banda depois. A gente, todo mundo ao vivo aqui. Só eu que cantei aqui no meu playback, mas está tudo bem. Então, vamos terminar com a música? Clima vamos lá? Perfeito, vamos lá. O que a gente vai fazer agora? Vamos fazer nossa música de trabalho, Clima Perfeito, já que está na estrada, começando agora o trabalho. Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou já aproveitar para me despedir aqui. Espero que vocês tenham gostado do Mário José Entre Estrelas de hoje. Estamos sempre ao vivo, às terças-feiras, a partir das 14h. 14 horas. E Mário José Entre Estrelas se despede aqui, desejando a vocês uma boa semana, um beijo no coração de todos vocês e vamos terminar com Reggae Mais Samba. Isso, Clima Perfeito. Vamos lá? É isso aí, gente. Sigam aí nas redes sociais, Reggae Mais Samba. Meu parceiro Juninho, parceiro Bolinha. A luta continua. Já tô ficando louco de vontade de te agarrar. É impossível cada dia controlar o meu querer. Fico contando as horas e os minutos pra te encontrar. Viajo imaginando mil loucuras pra satisfazer. Passeando embaixo dos lençóis, me perco no encontro pra te encontrar. É tão gostoso quando estamos a sós, um desejo louco vem me dominar. É tão gostoso quando escuto a sua voz, sussurrando enlouquecida de prazer. Sobre a luz do luar, o clima tão perfeito, eu e você. Tô deitado na rede pra te amar. Desliga essa TV e aumenta o som. A gente não tem hora e nem lugar pra realizar um sonho bom. É tão gostoso poder te tocar, sentir suas curvas ao amanhecer. Deixa a vizinhança reclamar, solta a fera dentro de você. Tô deitado na rede pra te amar. Desliga essa TV, aumenta o som. A gente não tem hora nem lugar pra realizar um sonho bom. É tão gostoso poder te tocar, sentir as curvas ao amanhecer. Deixa a vizinhança reclamar, solta a fera dentro de você. Reggae Mais Samba. Obrigado, Mário, mais uma vez pelo carinho. Pessoal da Vai-Vai aí, ó. Clima perfeito. Valeu, gente. Tchau. Até a próxima. Show. Ah, vamos continuar, tá gostoso aí. Vamos fazer um som aí. Bora, Denis.